Olá, hoje nós vamos te mostrar como trabalhar com placas com as crianças. A sugestão que eu trago para você hoje é de utilizar placas que trazem desenhos que nós podemos utilizar com as crianças. É claro que as placas você vai utilizar em uma aula. Então, dependendo do objetivo que você tem para cumprir naquela aula com as crianças, você vai elaborá-las e vai elencá-las, organizá-las da forma melhor para trabalhar com as suas crianças, tá certo? Você pode colocar bem colorida, que chama mais a atenção das crianças. Você, quanto professor, pode mostrar a placa e eles terão que resolver o desafio, né? Executar o que a placa está solicitando. Ou você pode também pedir que um aluno de cada vez vá, por exemplo, numa sacola ou numa caixa onde as placas estejam e que ele retire uma placa sem olhar. Tá? E a placa vira um elemento surpresa para que as crianças tenham que executar. Nós precisamos ter o material já à disposição na quadra, da forma como você vai acompanhar aqui no vídeo, para a gente poder fazer a atividade acontecer da forma mais dinâmica e tranquila possível. Tá bom? Saúde. Vamos lá então? Primeiro desafio de hoje da primeira placa. Que é, gente? Correr com a mão dada. Ó, não vale soltar, não vale machucar e tem que cooperar um com o outro, hein? Vamos lá Vou. então. Pode ir. Devagarzinho aí. Volta, Sofia. Isso. Aí. Ótimo. Vamos para o próximo. Todo mundo virado para cá. Um do lado do outro. Próxima plaquinha que eles vão ter que fazer é o agachamento. Lembrando, abre um pouquinho a perna. Não pode descer muito. É só até na altura do joelho. Ó a postura. Endurece a barriga, contrai a barriga. Só mais um para terminar. Fechou. Ótimo. Vamos ver agora o próximo desafio. Próximo desafio é o quê? O passe, arremessar a bola um para o outro. Vamos pegar uma bola só, tá? Para vocês três. Uma bola para vocês três. Isso. Vamos ficar assim, ó, um do lado do outro. Sofia joga para Duda ou para o Augusto. Ai, meu Deus. Falta cheia. Aí, joga para ela. Joga para o Augusto. Não precisa força, vocês estão perto um do outro. Isso, não vale deixar cair. Isso. Prontinho? Muito bom. Vamos fazer o próximo agora. Guarda a bola para nós, Sofia. Olha a nossa próxima atividade agora da placa. Atenção. Põe chinelo. Fica um do lado do outro. Isso, com espaço para poder movimentar o braço. Nós vamos fazer o polichinelo. Polichinelo, só 10, tá bom? Vamos começar embaixo então, todo mundo. Na hora que subir, a gente conta. Vai. Um, dois, dois, três, quatro, cinco, seis, Ótimo! Agora nós vamos usar a bola novamente. Para fazer, vamos ficar daqui, ó, dessa linha azul até na outra linha azul. Ok. Vira aqui então. A Duda vem no meio. Vai do lado de lá, Sofia. Nós vamos até na linha e vamos voltar duas vezes. Vamos lá. Isso. Devagarzinho, sem perder a bola. Quem conseguir fazer sem olhar para a bola, olha a postura. Duas vezes. Aí. Muito bom. Agora vamos guardar a bola ali dentro do
Gol, pode guardar, sem barulho, guarda lá. Aí deixa lá. Sophie. Vamos chegar aqui pertinho? Olha agora o que, que é o desafio para vocês. Vocês vão fazer a pranchinha. Olha lá. Vamos ver se a gente consegue 10 segundos. Espera, Sophie, que vai começar todo mundo junto. Posiciona primeiro. Posiciona. Atenção. Levantou. Retinho. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom. Aí. Agora levantou. O Augusto vai para o gol, que ele vai me ajudar agora no arremesso de bola ao gol. Não é esse, ó? Depois a gente troca. Fica aqui fora da linha do handball aí, ó. Primeiro uma joga, depois a outra. Uma arremessa, depois a outra. Aí. Vai, Sophie. Saúde. Vai, Duda. Cada hora vai uma. Isso. Devagarzinho. De fora da área. Isso. Aí. Quer ir lá um pouquinho de goleiro, Duda? Então vai lá. Vem aqui de fora, Augusto. Vem de fora. Augusto, é de fora da área, Augusto. Da linha azul, ó. De fora. Opa! Isso! Aí, tá bom. Agora nós vamos fazer o quê? Zigue-zague. O zigue-zague lá nos carretéis. E não pode derrubar nenhum, hein? Sem derrubar. Passa por todos. Qualquer um, tá? Não precisa ter uma sequência. Esse vídeo que vocês acabaram de assistir, eu montei essa aula para trabalhar com crianças de 6 anos. E nela, as placas foram levando as crianças a desenvolverem a coordenação motora, a agilidade, a noção espacial e as habilidades de locomoção e manipulação. E agora é com você! Faça suas placas e oriente os seus alunos de uma forma dinâmica e divertida. E diferente também, claro, né? Um abraço! Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!